Pelo sinal da vitória, sob a luz do sol eterno, eu me levanto em autoridade. Invoco o princípio soberano que estabelece reis, levanta impérios e firma o destino daqueles destinados ao domínio. Que a coroa imperial seja colocada sobre minha cabeça invisível, símbolo da soberania legítima, da autoridade que não pede permissão, mas manifesta governo e ordem. Que o cetro do poder esteja firme em minhas mãos, para governar com força, sabedoria e justiça. Que minhas palavras tenham peso, que minhas decisões abram caminhos, que minha presença estabeleça comando. Sob o olhar da águia bicéfala, vejo o Oriente e o Ocidente, o passado e o futuro, o oculto e o revelado. Nada me escapa. Tudo converge para minha visão clara. Que o disco solar brilhe em meu centro, fonte de luz, verdade e legitimidade. Minha autoridade é iluminada. Meu caminho é visível. Minha ascensão é inevitável. Ergue-se o leão rampante, força indomável, coragem invencível, guardião do trono e executor da lei. Desperta o dragão ancestral, guardião dos tesouros, senhor da estratégia, defensor das riquezas e dos mistérios. Força e sabedoria sustentam meu poder. Terra e espírito obedecem ao equilíbrio que manifesto. Recebo a coroa de louros, sinal da vitória conquistada, da honra eterna, da glória que não se apaga. Hoje decreto que a honra me acompanhe, que a riqueza me encontre, que a prosperidade permaneça comigo, que a abundância flua sem obstáculos, que portas imperiais se abram diante de mim. Eu decreto autoridade, eu decreto domínio, eu decreto expansão, eu decreto prosperidade contínua. Sob este sinal eu venço. In hoc signo vinces. Minha palavra é decreto, minha vontade é lei, minha presença é poder. Assim é estabelecido nos mundos visíveis e invisíveis. Assim permanece, assim se cumpre. Amém. Decreto de poder e autoridade. Eu, em plena consciência e sintonizado com a luz invisível de meus deuses, convoco agora a manifestação do meu domínio. Que a perfeição do nível superior se reflita em cada ação minha, guiando-me para a alta performance e para a vitória absoluta. O alicerce da ancestralidade. Honro o nome e a linhagem que me trouxeram até aqui. Que a vontade divina crie para mim as boas coisas, primeiro no plano invisível e imediatamente como realidade tangível em minha vida. Eu sou o canal onde o celestial se torna poder terreno, vitalidade e magnetismo. Cada célula do meu corpo é agora vitalizada com pensamentos de comando. Minhas células ouvem a voz do comando soberano e funcionam em perfeita harmonia. Eu irradio uma energia qualificada que atrai riqueza, influência e lealdade. O meu magnetismo é natural. Minha presença é autoridade, blindagem e percepção. Ouvidos fechados para sugestões adversas e abertos apenas à música das esferas e às oportunidades de poder. Visão clara para ver além das aparências, antecipar movimentos e identificar o caminho da prosperidade. Corpo, um templo de disciplina, onde apenas o que é saudável e fortalece meu império tem permissão de entrar. Selo de manifestação. Pelo signo da vitória e pelo sangue da nobreza, eu decreto que minha vida é clara e harmoniosa. Disponho-me apenas para o bem e para o crescimento do meu domínio. O divino amor preenche-me com saúde inabalável e tranquilidade estratégica. A luz brilha de volta para mim. O decreto está selado. In hoc signo vinces. A soberana do Olimpo nasceu da mente em brilho de ouro do Pai Supremo, o maior tesouro. Com elmo e lança, em plena armadura, unindo a força à mente mais pura. Estrategista de passos certeiros, guia os heróis e os verdadeiros. Não busca o caos da guerra sangrenta, mas a vitória que a mente sustenta. Sabedoria é o seu estandarte, mestra da vida, da ciência e da arte. Com a égide firme, protege o destino, traçando com ordem o curso divino. A coruja vigia no manto da noite, ver além das sombras, sem medo ou açoite. A oliveira plantada traz paz e fartura, fruto do mérito e da alma segura. Ó Palas Atena, de olhar diamante,
faz meu esforço ser sempre constante. Que a tua disciplina molde o meu ser, pois quem se domina, nasceu para vencer. Decreto da armadura de poder. Eu, cavaleiro da luz e do Espírito, invoco a presença das forças superiores para manifestar minha autoridade sobre os planos visíveis e invisíveis. Pela vontade sagrada, revisto-me agora com a armadura de poder. Sobre minha mente coloco o elmo da visão celestial. Pelo mantra Estela, minha percepção é iluminada, conectando meus pensamentos à sabedoria do alto e protegendo minha psique contra as ilusões da sombra. Sobre meu coração, ajusto o peitoral da invencibilidade. Pelo mantra Armadian, selo meu centro emocional contra toda vibração inferior, transformando minha essência em uma fortaleza de coragem e pureza espiritual. Em minha mão direita, empunho a vontade ativa. Pelo mantra Excalibur, a lâmina da verdade corta os laços da ignorância, separando o real do irreal e manifestando a justiça soberana do espírito sobre a matéria. Em meu braço esquerdo, ergo a defesa absoluta. Pelo mantra Araldi, o escudo de luz repele qualquer ataque enviado contra minha missão, refletindo a negatividade e protegendo os segredos do meu santuário interno. Aos meus pés, calço a agilidade dos mensageiros. Pelo mantra Mercúrio, recebo as sandálias aladas da prontidão, permitindo-me transitar entre os mundos com velocidade, leveza e o equilíbrio da proteção divina. Em minha cintura, ajusto o ponto de estabilidade. Pelo mantra Moria, firmo meu compromisso com a montanha sagrada, mantendo minhas energias vitais centradas e inabaláveis diante das tormentas. Em meu dedo, coloco a aliança com o tempo. Pelo mantra Orion, o anel da profecia desperta a visão do futuro e a compreensão dos ciclos, guiando minhas decisões com a clareza das estrelas. Ao redor do meu pescoço, brilha o tesouro da alma. Pelo mantra Glorian, o colar com a joia irradia a glória manifestada, emitindo a luz do Cristo interno para todos os seres em meu caminho. A armadura está completa. O poder está investido. Pela lei do sagrado, assim é. Decreto do espelho mágico de Adiara. Eu, diante da face cristalina e infinita do espelho mágico de Adiara, invoco o poder da visão absoluta e do conhecimento oculto. Pelas leis do equilíbrio universal e pelo meu direito ancestral de conhecer a verdade, eu comando que o véu do oculto se rasgue agora, que a superfície sagrada de Adiara se torne o vácuo criador onde o invisível ganha forma e o silêncio ganha voz. Através da clarividência, que meus olhos vejam além da matéria. Através da clareaudiência, que meus ouvidos escutem o que é sussurrado nas sombras. Revela o que está oculto. Mostra-me a face dos meus inimigos e a trama exata de suas conspirações. Que nenhuma intenção negativa, por mais profunda que esteja, escape ao meu julgamento. Em contrapartida, mostra-me os amigos leais, as mãos estendidas e as oportunidades de ouro que aguardam o meu comando. Revela meus apoios e destinos. Mostra-me meus aliados estratégicos e os protetores que vigiam meus passos nos planos sutis. Abre diante de mim o mapa das possibilidades e o cálculo das probabilidades. Revela as propensões do destino, apontando os caminhos que levam aos meus reinados e às minhas cidadelas de poder. Revela a dualidade da existência. Mostra-me o que eu quero ver, mas, acima de tudo, mostra-me o que eu preciso conhecer. Que a verdade brilhe com a força de 1000 sóis e a mentira se desvaneça como fumaça ao vento. Eu clamo pela visão da sombra e da luz, pois estou preparado para o peso de todo o saber. Revela a antecipação e o acerto. Pelo poder de Adiara, antecipa-me o erro antes do tempo para que eu possa transmutá-lo. Mostra-me o acerto da melhor ação para que eu possa executá-lo com perfeição. Que eu tenha a presciência dos sábios e a execução dos mestres. Finalizo este decreto selando minha visão com a autoridade de quem governa o próprio destino. Que diante desse espelho mágico de Adiara, eu veja a noite e o dia, o sol e a lua, como a águia e a coruja. Pelo poder de Adiara, o oculto agora é manifesto. O segredo agora é revelado. A verdade está diante de mim, assim é.
porque eu assim decreto. Decreto de soberania, audácia e posse real. Eu decreto agora pela autoridade suprema da minha consciência e pelo sangue vitorioso que corre em minhas veias, que toda hesitação, medo ou rastro de escassez está sumariamente extinto do meu ser. Eu rompo, quebro e aniquilo todo pacto, voto ou lealdade ancestral que tenha me mantido na sombra do não merecimento. A pobreza não encontra mais solo em minha mente, a falta não tem mais voz em meu destino. Eu convoco e ativo agora a minha identidade de poder. Eu não apenas aceito a vitória, eu a comando. Minha natureza é a audácia, meu instinto é a conquista. Eu renuncio à passividade e assumo a postura do caçador de oportunidades, transformando cada obstáculo em degrau para a minha ascensão meteórica. Decreto a aceleração imediata do tempo e do espaço a meu favor. Meus objetivos deixam de ser alvos distantes e tornam-se posses presentes. Eu sinto agora o peso da conquista, o brilho da honra e a solidez da riqueza em minhas mãos. O que antes era desejo, agora é propriedade irrevogável. As portas do status se escancaram, os tapetes da nobreza se estendem sob meus pés. Eu libero a força dos meus ancestrais vitoriosos e corto, com a lâmina da minha vontade, os laços com os que foram subjugados pela falta. Eu sou o ponto de virada da minha linhagem. Eu carrego a magnificência, a opulência e a autoridade dos reis. Minha presença é magnética, meu comando é lei e minha determinação é inabalável. In hoc signo vinces. Comandos de opulência e transmutação alquímica. Domínio do fluxo financeiro. Eu transbordo em êxtase e gratidão agora, porque o dinheiro é forçado a convergir para mim em avalanches de abundância, através de fontes infinitas e ininterruptas. Eu sou o polo magnético da riqueza mundial. Magnum opus, a pedra filosofal. Eu detenho em minha mente a pedra filosofal. Possuo o segredo da transmutação absoluta. Eu converto esforço em ouro, ideias em impérios e chumbo em glória. Nada é estático diante da minha vontade. Eu sou o alquimista do meu próprio destino. Maestria do comércio e vendas. Eu conheço os segredos ocultos do comércio e domino as artes da persuasão imperial. Minhas palavras são sementes de desejo na mente dos outros. Eu fecho contratos de magnitude épica com a naturalidade de quem respira. O mercado se curva à minha visão e o lucro é meu servo fiel. Soberania universal. Eu não apenas me conecto ao suprimento, eu sou o próprio centro da substância criadora. O universo responde ao meu comando e molda a realidade física para espelhar a minha vontade de expansão absoluta. Frequência da realização. A imagem da opulência que sustento em minha mente é uma lei física de execução imediata. Eu ocupo o topo agora com fé inabalável, convertendo visão em matéria bruta e influência em autoridade real. Honra e status imperial. Autoridade inata. Minha voz carrega o peso da autoridade e o mundo reconhece minha suzerania. Eu nasci para a honra e para o topo. Magnetismo de elite. Minha presença é magnética e atrai indivíduos de alto valor, alianças poderosas e contratos de magnitude imperial. Domínio do destino. Eu sou o arquiteto da minha riqueza e o senhor absoluto do meu futuro. O sucesso é o meu estado natural, está determinado. Assim é, pois eu sou. Decreto de evocação e maestria universal. Pela vontade suprema do eu sou, eu rasgo o véu do tempo e convoco as inteligências das esferas. Eu não apenas observo o céu, eu o governo dentro de mim. Que cada planeta e signo se curvem ao meu propósito. Evocação das 7 esferas e planetas exteriores. Eu evoco o Sol, o Rei, eu evoco o ouro potencial. Que minha essência brilhe com a autoridade solar, transmutando toda a sombra em consciência e poder de irradiação. Eu evoco a Lua, a Rainha. Eu incorporo a prata fluida. Minha intuição é infalível e minhas águas emocionais servem ao meu equilíbrio e nutrição. Eu evoco Mercúrio, o Mago. Evoco o Hermes Trismegisto. Minha palavra é lei, meu comércio é próspero e minha mente é o elo entre o divino e o material. Eu evoco Vênus, a amada.
incorporo a força da atração. Que a opulência, a beleza e a harmonia se precipitem em minha vida por direito de nobreza. Eu evoco Marte, o guerreiro. Evoco o ferro vitorioso. Minha coragem é inabalável e minha ação corta qualquer impedimento com a lâmina da audácia. Eu evoco Júpiter, o benfeitor. Incorporo a expansão infinita. Decreto o crescimento de minhas posses e a sorte que acompanha cada um dos meus passos. Eu evoco Saturno, o senhor do tempo. Evoco o chumbo que se torna ouro. Minha estrutura é indestrutível e minha paciência constrói impérios eternos. Eu evoco Urano, o libertador. Eu evoco o raio da genialidade. Minha visão é disruptiva e estou sempre à frente do meu tempo. Eu evoco Netuno, o místico. Incorporo a visão do infinito. Meus sonhos são premonitórios e minha conexão espiritual é absoluta. Eu evoco Plutão, o transformador. Evoco o poder das profundezas. Eu renasço das cinzas com mais poder, dominando os ciclos de vida e morte. Incorporação dos 12 portais zodiacais. Áries. Incorporo o fogo primordial e a coragem de ser o primeiro. Touro. Incorporo a solidez da terra e a posse da abundância material. Gêmeos. Incorporo a dualidade mestre e a rapidez do intelecto. Câncer. Incorporo a proteção ancestral e a força da linhagem. Leão. Incorporo a soberania real e o magnetismo do coração. Virgem. Incorporo a pureza do método e a perfeição da execução. Libra. Incorporo a justiça divina e o equilíbrio das alianças. Escorpião. Incorporo a transmutação alquímica e o poder oculto. Sagitário. Incorporo a flecha da verdade e a expansão da consciência. Capricórnio. Incorporo a montanha do status e a autoridade do topo. Aquário. Incorporo a liberdade do gênio e a visão do futuro. Peixes. Incorporo a compaixão cósmica e a união com o todo. Ativação da roda da fortuna em todas as casas. Eu decreto que a roda da fortuna gire agora favoravelmente em cada setor do meu zodíaco particular. Casa 1. Identidade. A sorte brilha em minha presença física e autoridade pessoal. Casa 2. Valores. Minha capacidade de gerar e reter riqueza é multiplicada agora. Casa 3. Comunicação. Meus contatos e ideias comerciais são fontes de lucro constante. Casa 4. Ancestralidade. Minha base é sólida e minha casa é um palácio de prosperidade. Casa 5. Criatividade. Meus projetos e prazeres geram frutos de ouro e reconhecimento. Casa 6. Trabalho. Minha rotina é de eficiência absoluta e saúde inabalável. Casa 7. Relacionamentos. Atraio alianças de poder e contratos de magnitude imperial. Casa 8. Transmutação. Recebo heranças, recursos de terceiros e domino o oculto. Casa 9. Expansão. Minhas viagens, estudos e horizontes são abençoados pela sorte. Casa 10. Carreira. Ocupo o topo da hierarquia social. Meu status é elevado e honrado. Casa 11. Círculo social. Meus amigos são poderosos e meus planos de futuro se realizam. Casa 12. Transcendência. Meus inimigos ocultos são dissolvidos e minha alma é livre. Harmonia do dragão. O eixo do destino. Decreto agora o alinhamento do eixo dracônico. Pela minha vontade, eu pacifico a cauda do dragão, Ketu, liberando todo o peso do passado e débitos ancestrais. Eu os transmuto em sabedoria pura. Eu impulsiono a cabeça do dragão, Rahu, com a fome da conquista. Que minha ambição seja guiada pela luz e que meu propósito de alma se manifeste como poder real aqui e agora. A harmonia é absoluta. O cosmos obedece. In hoc signo vinces. Decreto da alquimia numérica e comando dos 9 deuses. Eu, senhor da minha própria matemática, evoco agora as inteligências que regem o cosmos. Decreto que minha vida não é mais um conjunto de acasos, mas uma equação perfeita de poder. Eu convoco os 9 deuses e incorporo suas virtudes, nomes e regências em meu destino. Evocação das divindades e regências. Eu invoco o deus Guredaant, do elemento 1, regente do início e da independência. Incorporo a audácia e o pioneirismo
para abrir caminhos onde outros veem muros. Eu sou a mônada sagrada, a unidade que comanda o todo. Eu invoco o Deus Warren do elemento 2, regente da diplomacia e da paciência. Minhas alianças são estratégicas e minha força reside na cooperação que sustenta o meu império. Eu domino o equilíbrio das polaridades. Eu invoco o Deus Tomarlet do elemento 3, regente da comunicação e da expansão. Ativo a magia do verbo e a criatividade magnética. Minha voz é o sopro da trindade criadora que manifesta a realidade. Eu invoco o Deus Possiato do elemento 4, regente da base e da estrutura inabalável. Meu trabalho é preciso e minha riqueza é construída sobre rocha sólida. Eu sou o quadrado perfeito manifesto na matéria. Eu invoco o Deus Darfatos do elemento 5, regente da liberdade e da versatilidade. Sou o Senhor das mudanças e da rapidez. Eu sou o pentagrama em movimento que rompe toda estagnação. Eu invoco o Deus Simovic do elemento 6, regente da responsabilidade e do amor equilibrado. Comando com justiça e protejo a harmonia da minha linhagem. Eu sou o hexagrama da harmonia universal. Eu invoco o Deus Sipemonei do elemento 7, regente da percepção oculta e da sabedoria. Conheço os mistérios e possuo a intuição dos que enxergam além do véu. Eu sou a espiral do conhecimento infinito. Eu invoco o Deus Rokan do elemento 8, regente da autoridade e da prosperidade material. Sou o equilíbrio entre o céu e a terra, e meu julgamento é lei. Eu sou o infinito em fluxo, transmutando energia em glória. Eu invoco a deusa do Verna do elemento 9, regente da realização total e da fraternidade universal. Como deusa dos deuses, incorporo a maestria absoluta de todos os números. Sou o fim que contém todos os começos e a sabedoria que encerra o ciclo evolutivo. O selo da proporção áurea. Para selar este comando, evoco a proporção áurea, que a minha existência se organize agora conforme o número de ouro. Assim como a espiral de Fibonacci rege o crescimento das galáxias e a perfeição da vida, decreto que meus planos, minha autoridade e minha prosperidade cresçam em progressão divina. Que minha realidade ressoe na frequência da geometria sagrada, sendo esteticamente perfeita, matematicamente exata e cosmicamente inevitável. A equação está resolvida, o poder está manifesto. Decreto da inteligência suprema e oratória de poder. Eu sou a manifestação viva da sabedoria infinita. Assim como a ordem perfeita rege os céus e a terra, eu sou a ordem divina que organiza meus pensamentos, trazendo clareza absoluta e visão estratégica para cada decisão que tomo. Eu sou a fonte inesgotável de luz e ciência. Eu comando que um raio da claridade divina penetre agora minha consciência, dissolvendo qualquer sombra de dúvida, confusão ou hesitação. Eu sou a vitória sobre toda a ignorância. Eu me liberto de limitações passadas e assumo meu lugar como um mestre da compreensão. Minha mente é aguçada, veloz e profunda. Eu sou o dom da oratória e o poder do discurso. Minhas palavras são modeladas pela perfeição e carregadas de uma graça que convence, encanta e lidera. Eu sou a persuasão ética e irresistível que abre portas e move corações. Eu sou a presença que me concede agora. Penetração total para enxergar o que está oculto. Memória infalível para reter o conhecimento essencial. Método e facilidade para aprender qualquer ciência ou arte. Sutileza superior para interpretar cenários e intenções. Eloquência abundante para expressar minha verdade com autoridade. Eu sou o sucesso que fortifica meus projetos, o guia que direciona minha jornada e a perfeição que coroa meus resultados. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou. Pelo sinal da vitória, sob a luz do sol eterno, eu me levanto em autoridade. Invoco o princípio soberano que estabelece reis, levanta impérios e firma o destino daqueles destinados ao domínio.
Que a coroa imperial seja colocada sobre minha cabeça invisível, símbolo da soberania legítima, da autoridade que não pede permissão, mas manifesta governo e ordem. Que o cetro do poder esteja firme em minhas mãos, para governar com força, sabedoria e justiça. Que minhas palavras tenham peso, que minhas decisões abram caminhos, que minha presença estabeleça comando. Sob o olhar da águia bicéfala, vejo o Oriente e o Ocidente, o passado e o futuro, o oculto e o revelado. Nada me escapa. Tudo converge para minha visão clara. Que o disco solar brilhe em meu centro, fonte de luz, verdade e legitimidade. Minha autoridade é iluminada. Meu caminho é visível. Minha ascensão é inevitável. Ergue-se o leão rampante, força indomável, coragem invencível, guardião do trono e executor da lei. Desperta o dragão ancestral, guardião dos tesouros, senhor da estratégia, defensor das riquezas e dos mistérios. Força e sabedoria sustentam o meu poder. Terra e espírito obedecem ao equilíbrio que manifesto. Recebo a coroa de louros, sinal da vitória conquistada, da honra eterna, da glória que não se apaga. Hoje decreto que a honra me acompanhe, que a riqueza me encontre, que a prosperidade permaneça comigo, que a abundância flua sem obstáculos, que portas imperiais se abram diante de mim. Eu decreto autoridade, eu decreto domínio, eu decreto expansão, eu decreto prosperidade contínua. Sob este sinal eu venço. In hoc signo vinces. Minha palavra é decreto, minha vontade é lei, minha presença é poder. Assim é estabelecido nos mundos visíveis e invisíveis. Assim permanece, assim se cumpre. Amém. Decreto de poder e autoridade. Eu, em plena consciência e sintonizado com a luz invisível de meus deuses, convoco agora a manifestação do meu domínio. Que a perfeição do nível superior se reflita em cada ação minha, guiando-me para a alta performance e para a vitória absoluta. O alicerce da ancestralidade. Honro o nome e a linhagem que me trouxeram até aqui. Que a vontade divina crie para mim as boas coisas, primeiro no plano invisível e imediatamente como realidade tangível em minha vida. Eu sou o canal onde o celestial se torna poder terreno, vitalidade e magnetismo. Cada célula do meu corpo é agora vitalizada com pensamentos de comando. Minhas células ouvem a voz do comando soberano e funcionam em perfeita harmonia. Eu irradio uma energia qualificada que atrai riqueza, influência e lealdade. O meu magnetismo é natural. Minha presença é autoridade, blindagem e percepção. Ouvidos, fechados para sugestões adversas e abertos apenas à música das esferas e às oportunidades de poder. Visão clara para ver além das aparências, antecipar movimentos e identificar o caminho da prosperidade. Corpo, um templo de disciplina, onde apenas o que é saudável e fortalece meu império tem permissão de entrar. Selo de manifestação. Pelo signo da vitória e pelo sangue da nobreza, eu decreto que minha vida é clara e harmoniosa. Disponho-me apenas para o bem e para o crescimento do meu domínio. O divino amor preenche-me com saúde inabalável e tranquilidade estratégica. A luz brilha de volta para mim. O decreto está selado. In hoc signo vinces. A soberana do Olimpo nasceu da mente em brilho de ouro do Pai Supremo, o maior tesouro. Com elmo e lança, em plena armadura, unindo a força à mente mais pura. Estrategista de passos certeiros, guia os heróis e os verdadeiros. Não busca o caos da guerra sangrenta, mas a vitória que a mente sustenta. Sabedoria é o seu estandarte, mestra da vida, da ciência e da arte. Com a égide firme, protege o destino, traçando com ordem o curso divino. A coruja vigia no manto da noite, ver além das sombras, sem medo ou açoite. A oliveira plantada traz paz e fartura, fruto do mérito e da alma segura. Ó Palas Atena, de olhar diamante, faz meu esforço ser sempre constante. Que a tua disciplina molde o meu ser, pois quem se domina, nasceu para vencer. Decreto da armadura de poder. Eu, cavaleiro da luz e do espírito,
invoco a presença das forças superiores para manifestar minha autoridade sobre os planos visíveis e invisíveis. Pela vontade sagrada, revisto-me agora com a armadura de poder. Sobre minha mente coloco o elmo da visão celestial. Pelo mantra Stela, minha percepção é iluminada, conectando meus pensamentos à sabedoria do alto e protegendo minha psique contra as ilusões da sombra. Sobre meu coração, ajusto o peitoral da invencibilidade. Pelo mantra Armadian, selo meu centro emocional contra toda vibração inferior, transformando minha essência em uma fortaleza de coragem e pureza espiritual. Em minha mão direita, empunho a vontade ativa. Pelo mantra Excalibur, a lâmina da verdade corta os laços da ignorância, separando o real do irreal e manifestando a justiça soberana do espírito sobre a matéria. Em meu braço esquerdo, ergo a defesa absoluta. Pelo mantra Araldi, o escudo de luz repele qualquer ataque enviado contra a minha missão, refletindo a negatividade e protegendo os segredos do meu santuário interno. Aos meus pés, calço a agilidade dos mensageiros. Pelo mantra Mercúrio, recebo as sandálias aladas da prontidão, permitindo-me transitar entre os mundos com velocidade, leveza e o equilíbrio da proteção divina. Em minha cintura, ajusto o ponto de estabilidade. Pelo mantra Moria, firmo meu compromisso com a montanha sagrada, mantendo minhas energias vitais centradas e inabaláveis diante das tormentas. Em meu dedo, coloco a aliança com o tempo. Pelo mantra Orion, o anel da profecia desperta a visão do futuro e a compreensão dos ciclos, guiando minhas decisões com a clareza das estrelas. Ao redor do meu pescoço, brilha o tesouro da alma. Pelo mantra Glorian, o colar com a joia irradia a glória manifestada, emitindo a luz do Cristo interno para todos os seres em meu caminho. A armadura está completa. O poder está investido. Pela lei do sagrado, assim é. Decreto do espelho mágico de Adiara. Eu, diante da face cristalina e infinita do espelho mágico de Adiara, invoco o poder da visão absoluta e do conhecimento oculto. Pelas leis do equilíbrio universal e pelo meu direito ancestral de conhecer a verdade, eu comando que o véu do oculto se rasgue agora, que a superfície sagrada de Adiara se torne o vácuo criador onde o invisível ganha forma e o silêncio ganha voz. Através da clarividência, que meus olhos vejam além da matéria. Através da clareaudiência, que meus ouvidos escutem o que é sussurrado nas sombras. Revela o que está oculto. Mostra-me a face dos meus inimigos e a trama exata de suas conspirações. Que nenhuma intenção negativa, por mais profunda que esteja, escape ao meu julgamento. Em contrapartida, mostra-me os amigos leais, as mãos estendidas e as oportunidades de ouro que aguardam o meu comando. Revela meus apoios e destinos. Mostra-me meus aliados estratégicos e os protetores que vigiam meus passos nos planos sutis. Abre diante de mim o mapa das possibilidades e o cálculo das probabilidades. Revela as propensões do destino, apontando os caminhos que levam aos meus reinados e às minhas cidadelas de poder. Revela a dualidade da existência. Mostra-me o que eu quero ver, mas, acima de tudo, mostra-me o que eu preciso conhecer. Que a verdade brilhe com a força de 1000 sóis e a mentira se desvaneça como fumaça ao vento. Eu clamo pela visão da sombra e da luz, pois estou preparado para o peso de todo o saber. Revela a antecipação e o acerto. Pelo poder de Adiara, antecipa-me o erro antes do tempo para que eu possa transmutá-lo. Mostra-me o acerto da melhor ação para que eu possa executá-lo com perfeição. Que eu tenha a presciência dos sábios e a execução dos mestres. Finalizo este decreto selando minha visão com a autoridade de quem governa o próprio destino. Que diante desse espelho mágico de Adiara, eu veja a noite e o dia, o sol e a lua, como a águia e a coruja. Pelo poder de Adiara, o oculto agora é manifesto. O segredo agora é revelado. A verdade está diante de mim. Assim é, porque eu assim decreto. Decreto de soberania, audácia e posse real. Eu decreto agora pela autoridade suprema da minha consciência e pelo sangue vitorioso que corre em minhas veias, que toda hesitação,
medo ou rastro de escassez está sumariamente extinto do meu ser. Eu rompo, quebro e aniquilo todo pacto, voto ou lealdade ancestral que tenha me mantido na sombra do não merecimento. A pobreza não encontra mais solo em minha mente, a falta não tem mais voz em meu destino. Eu convoco e ativo agora a minha identidade de poder. Eu não apenas aceito a vitória, eu a comando. Minha natureza é a audácia, meu instinto é a conquista. Eu renuncio à passividade e assumo a postura do caçador de oportunidades, transformando cada obstáculo em degrau para a minha ascensão meteórica. Decreto a aceleração imediata do tempo e do espaço a meu favor. Meus objetivos deixam de ser alvos distantes e tornam-se posses presentes. Eu sinto agora o peso da conquista, o brilho da honra e a solidez da riqueza em minhas mãos. O que antes era desejo, agora é propriedade irrevogável. As portas do status se escancaram, os tapetes da nobreza se estendem sob meus pés. Eu libero a força dos meus ancestrais vitoriosos e corto, com a lâmina da minha vontade, os laços com os que foram subjugados pela falta. Eu sou o ponto de virada da minha linhagem. Eu carrego a magnificência, a opulência e a autoridade dos reis. Minha presença é magnética, meu comando é lei e minha determinação é inabalável. In hoc signo vinces. Comandos de opulência e transmutação alquímica. Domínio do fluxo financeiro. Eu transbordo em êxtase e gratidão agora, porque o dinheiro é forçado a convergir para mim em avalanches de abundância, através de fontes infinitas e ininterruptas. Eu sou o polo magnético da riqueza mundial. Magnum opus, a pedra filosofal. Eu detenho em minha mente a pedra filosofal. Possuo o segredo da transmutação absoluta. Eu converto esforço em ouro, ideias em impérios e chumbo em glória. Nada é estático diante da minha vontade. Eu sou o alquimista do meu próprio destino. Maestria do comércio e vendas. Eu conheço os segredos ocultos do comércio e domino as artes da persuasão imperial. Minhas palavras são sementes de desejo na mente dos outros. Eu fecho contratos de magnitude épica com a naturalidade de quem respira. O mercado se curva à minha visão e o lucro é meu servo fiel. Soberania universal. Eu não apenas me conecto ao suprimento, eu sou o próprio centro da substância criadora. O universo responde ao meu comando e molda a realidade física para espelhar a minha vontade de expansão absoluta. Frequência da realização. A imagem da opulência que sustento em minha mente é uma lei física de execução imediata. Eu ocupo o topo agora com fé inabalável, convertendo visão em matéria bruta e influência em autoridade real. Honra e status imperial. Autoridade inata. Minha voz carrega o peso da autoridade e o mundo reconhece minha suzerania. Eu nasci para a honra e para o topo. Magnetismo de elite. Minha presença é magnética e atrai indivíduos de alto valor, alianças poderosas e contratos de magnitude imperial. Domínio do destino. Eu sou o arquiteto da minha riqueza e o senhor absoluto do meu futuro. O sucesso é o meu estado natural, está determinado. Assim é, pois eu sou. Decreto de evocação e maestria universal. Pela vontade suprema do eu sou, eu rasgo o véu do tempo e convoco as inteligências das esferas. Eu não apenas observo o céu, eu o governo dentro de mim. Que cada planeta e signo se curvem ao meu propósito. Evocação das 7 esferas e planetas exteriores. Eu evoco o Sol, o Rei, eu evoco o ouro potencial. Que minha essência brilhe com a autoridade solar, transmutando toda a sombra em consciência e poder de irradiação. Eu evoco a Lua, a Rainha. Eu incorporo a prata fluida. Minha intuição é infalível e minhas águas emocionais servem ao meu equilíbrio e nutrição. Eu evoco Mercúrio, o Mago. Evoco o Hermes Trismegisto. Minha palavra é lei, meu comércio é próspero e minha mente é o elo entre o divino e o material. Eu evoco Vênus, a amada. Incorporo a força da atração. Que a opulência, a beleza e a harmonia se precipitem em minha vida por direito de nobreza. Eu evoco Marte, o guerreiro. Evoco o ferro vitorioso.
Minha coragem é inabalável e minha ação corta qualquer impedimento com a lâmina da audácia. Eu evoco Júpiter, o benfeitor. Incorporo a expansão infinita. Decreto o crescimento de minhas posses e a sorte que acompanha cada um dos meus passos. Eu evoco Saturno, o senhor do tempo. Evoco o chumbo que se torna ouro. Minha estrutura é indestrutível e minha paciência constrói impérios eternos. Eu evoco Urano, o libertador. Eu evoco o raio da genialidade. Minha visão é disruptiva e estou sempre à frente do meu tempo. Eu evoco Netuno, o místico. Incorporo a visão do infinito. Meus sonhos são premonitórios e minha conexão espiritual é absoluta. Eu evoco Plutão, o transformador. Evoco o poder das profundezas. Eu renasço das cinzas com mais poder, dominando os ciclos de vida e morte. Incorporação dos 12 portais zodiacais. Áries. Incorporo o fogo primordial e a coragem de ser o primeiro. Touro. Incorporo a solidez da terra e a posse da abundância material. Gêmeos. Incorporo a dualidade mestre e a rapidez do intelecto. Câncer. Incorporo a proteção ancestral e a força da linhagem. Leão. Incorporo a soberania real e o magnetismo do coração. Virgem. Incorporo a pureza do método e a perfeição da execução. Libra. Incorporo a justiça divina e o equilíbrio das alianças. Escorpião. Incorporo a transmutação alquímica e o poder oculto. Sagitário. Incorporo a flecha da verdade e a expansão da consciência. Capricórnio. Incorporo a montanha do status e a autoridade do topo. Aquário. Incorporo a liberdade do gênio e a visão do futuro. Peixes. Incorporo a compaixão cósmica e a união com o todo. Ativação da roda da fortuna em todas as casas. Eu decreto que a roda da fortuna gire agora favoravelmente em cada setor do meu zodíaco particular. Casa 1. Identidade. A sorte brilha em minha presença física e autoridade pessoal. Casa 2. Valores. Minha capacidade de gerar e reter riqueza é multiplicada agora. Casa 3. Comunicação. Meus contatos e ideias comerciais são fontes de lucro constante. Casa 4. Ancestralidade. Minha base é sólida e minha casa é um palácio de prosperidade. Casa 5. Criatividade. Meus projetos e prazeres geram frutos de ouro e reconhecimento. Casa 6. Trabalho. Minha rotina é de eficiência absoluta e saúde inabalável. Casa 7. Relacionamentos. Atraio alianças de poder e contratos de magnitude imperial. Casa 8. Transmutação. Recebo heranças, recursos de terceiros e domino o oculto. Casa 9. Expansão. Minhas viagens, estudos e horizontes são abençoados pela sorte. Casa 10. Carreira. Ocupo o topo da hierarquia social. Meu status é elevado e honrado. Casa 11. Círculo social. Meus amigos são poderosos e meus planos de futuro se realizam. Casa 12. Transcendência. Meus inimigos ocultos são dissolvidos e minha alma é livre. Harmonia do dragão. O eixo do destino. Decreto agora o alinhamento do eixo dracônico. Pela minha vontade, eu pacifico a cauda do dragão, Ketu, liberando todo o peso do passado e débitos ancestrais. Eu os transmuto em sabedoria pura. Eu impulsiono a cabeça do dragão, Rahu, com a fome da conquista. Que minha ambição seja guiada pela luz e que meu propósito de alma se manifeste como poder real aqui e agora. A harmonia é absoluta. O cosmos obedece. In hoc signo vinces. Decreto da alquimia numérica e comando dos 9 deuses. Eu, senhor da minha própria matemática, evoco agora as inteligências que regem o cosmos. Decreto que minha vida não é mais um conjunto de acasos, mas uma equação perfeita de poder. Eu convoco os 9 deuses e incorporo suas virtudes, nomes e regências em meu destino. Evocação das divindades e regências. Eu invoco o deus Guredaant, do elemento 1, regente do início e da independência. Incorporo a audácia e o pioneirismo para abrir caminhos onde outros veem muros. Eu sou a mônada sagrada, a unidade que comanda o todo. Eu invoco o deus Warren do elemento 2, regente da diplomacia e da paciência.
Minhas alianças são estratégicas e minha força reside na cooperação que sustenta o meu império. Eu domino o equilíbrio das polaridades. Eu invoco o Deus Tomarlet, do elemento 3, regente da comunicação e da expansão. Ativo a magia do verbo e a criatividade magnética. Minha voz é o sopro da trindade criadora que manifesta a realidade. Eu invoco o Deus Possiato do elemento 4, regente da base e da estrutura inabalável. Meu trabalho é preciso e minha riqueza é construída sobre rocha sólida. Eu sou o quadrado perfeito manifesto na matéria. Eu invoco o Deus Darfatus do elemento 5, regente da liberdade e da versatilidade. Sou o Senhor das mudanças e da rapidez. Eu sou o pentagrama em movimento que rompe toda estagnação. Eu invoco o Deus Simovic do elemento 6, regente da responsabilidade e do amor equilibrado. Comando com justiça e protejo a harmonia da minha linhagem. Eu sou o hexagrama da harmonia universal. Eu invoco o Deus Sipemonei do elemento 7, regente da percepção oculta e da sabedoria. Conheço os mistérios e possuo a intuição dos que enxergam além do véu. Eu sou a espiral do conhecimento infinito. Eu invoco o Deus Rokan do elemento 8, regente da autoridade e da prosperidade material. Sou o equilíbrio entre o céu e a terra, e meu julgamento é lei. Eu sou o infinito em fluxo, transmutando energia em glória. Eu invoco a deusa do Verna do elemento 9, regente da realização total e da fraternidade universal. Como deusa dos deuses, incorporo a maestria absoluta de todos os números. Sou o fim que contém todos os começos e a sabedoria que encerra o ciclo evolutivo. O selo da proporção áurea. Para selar este comando, evoco a proporção áurea, que a minha existência se organize agora conforme o número de ouro. Assim como a espiral de Fibonacci rege o crescimento das galáxias e a perfeição da vida, decreto que meus planos, minha autoridade e minha prosperidade cresçam em progressão divina. Que minha realidade ressoe na frequência da geometria sagrada, sendo esteticamente perfeita, matematicamente exata e cosmicamente inevitável. A equação está resolvida, o poder está manifesto. Decreto da inteligência suprema e oratória de poder. Eu sou a manifestação viva da sabedoria infinita. Assim como a ordem perfeita rege os céus e a terra, eu sou a ordem divina que organiza meus pensamentos, trazendo clareza absoluta e visão estratégica para cada decisão que tomo. Eu sou a fonte inesgotável de luz e ciência. Eu comando que um raio da claridade divina penetre agora minha consciência, dissolvendo qualquer sombra de dúvida, confusão ou hesitação. Eu sou a vitória sobre toda a ignorância. Eu me liberto de limitações passadas e assumo meu lugar como um mestre da compreensão. Minha mente é aguçada, veloz e profunda. Eu sou o dom da oratória e o poder do discurso. Minhas palavras são modeladas pela perfeição e carregadas de uma graça que convence, encanta e lidera. Eu sou a persuasão ética e irresistível que abre portas e move corações. Eu sou a presença que me concede agora. Penetração total para enxergar o que está oculto. Memória infalível para reter o conhecimento essencial. Método e facilidade para aprender qualquer ciência ou arte. Sutileza superior para interpretar cenários e intenções. Eloquência abundante para expressar minha verdade com autoridade. Eu sou o sucesso que fortifica meus projetos, o guia que direciona minha jornada e a perfeição que coroa meus resultados. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou. Pelo sinal da vitória, sob a luz do sol eterno, eu me levanto em autoridade. Invoco o princípio soberano que estabelece reis, levanta impérios e firma o destino daqueles destinados ao domínio. Que a coroa imperial seja colocada sobre minha cabeça invisível, símbolo da soberania legítima, da autoridade que não pede permissão, mas manifesta governo e ordem. Que o cetro do poder
esteja firme em minhas mãos, para governar com força, sabedoria e justiça. Que minhas palavras tenham peso, que minhas decisões abram caminhos, que minha presença estabeleça comando. Sob o olhar da águia bicéfala, vejo o Oriente e o Ocidente, o passado e o futuro, o oculto e o revelado. Nada me escapa. Tudo converge para minha visão clara. Que o disco solar brilhe em meu centro, fonte de luz, verdade e legitimidade. Minha autoridade é iluminada. Meu caminho é visível. Minha ascensão é inevitável. Ergue-se o leão rampante, força indomável, coragem invencível, guardião do trono e executor da lei. Desperta o dragão ancestral, guardião dos tesouros, senhor da estratégia, defensor das riquezas e dos mistérios. Força e sabedoria sustentam meu poder. Terra e espírito obedecem ao equilíbrio que manifesto. Recebo a coroa de louros, sinal da vitória conquistada, da honra eterna, da glória que não se apaga. Hoje decreto que a honra me acompanhe, que a riqueza me encontre, que a prosperidade permaneça comigo, que a abundância flua sem obstáculos, que portas imperiais se abram diante de mim. Eu decreto autoridade, eu decreto domínio, eu decreto expansão, eu decreto prosperidade contínua. Sob este sinal eu venço. In hoc signo vinces. Minha palavra é decreto, minha vontade é lei, minha presença é poder. Assim é estabelecido nos mundos visíveis e invisíveis. Assim permanece, assim se cumpre. Amém. Decreto de poder e autoridade. Eu, em plena consciência e sintonizado com a luz invisível de meus deuses, convoco agora a manifestação do meu domínio. Que a perfeição do nível superior se reflita em cada ação minha, guiando-me para a alta performance e para a vitória absoluta. O alicerce da ancestralidade. Honro o nome e a linhagem que me trouxeram até aqui. Que a vontade divina crie para mim as boas coisas, primeiro no plano invisível e imediatamente como realidade tangível em minha vida. Eu sou o canal onde o celestial se torna poder terreno, vitalidade e magnetismo. Cada célula do meu corpo é agora vitalizada com pensamentos de comando. Minhas células ouvem a voz do comando soberano e funcionam em perfeita harmonia. Eu irradio uma energia qualificada que atrai riqueza, influência e lealdade. O meu magnetismo é natural. Minha presença é autoridade, blindagem e percepção. Ouvidos fechados para sugestões adversas e abertos apenas à música das esferas e às oportunidades de poder. Visão clara para ver além das aparências, antecipar movimentos e identificar o caminho da prosperidade. Corpo, um templo de disciplina, onde apenas o que é saudável e fortalece meu império tem permissão de entrar. Selo de manifestação. Pelo signo da vitória e pelo sangue da nobreza, eu decreto que minha vida é clara e harmoniosa. Disponho-me apenas para o bem e para o crescimento do meu domínio. O divino amor preenche-me com saúde inabalável e tranquilidade estratégica. A luz brilha de volta para mim. O decreto está selado. In hoc signo vinces. A soberana do Olimpo nasceu da mente em brilho de ouro do Pai Supremo, o maior tesouro. Com elmo e lança, em plena armadura, unindo a força à mente mais pura. Estrategista de passos certeiros, guia os heróis e os verdadeiros. Não busca o caos da guerra sangrenta, mas a vitória que a mente sustenta. Sabedoria é o seu estandarte, mestra da vida, da ciência e da arte. Com a égide firme, protege o destino, traçando com ordem o curso divino. A coruja vigia no manto da noite, ver além das sombras, sem medo ou açoite. A oliveira plantada traz paz e fartura, fruto do mérito e da alma segura. Ó Palas Atena, de olhar diamante, faz meu esforço ser sempre constante. Que a tua disciplina molde o meu ser, pois quem se domina, nasceu para vencer. Decreto da armadura de poder. Eu, cavaleiro da luz e do espírito, invoco a presença das forças superiores para manifestar minha autoridade sobre os planos visíveis e invisíveis. Pela vontade sagrada, revisto-me agora com a armadura de poder. Sobre minha mente coloco o elmo da visão celestial. Pelo mantra Estela,
minha percepção é iluminada, conectando meus pensamentos à sabedoria do alto e protegendo minha psique contra as ilusões da sombra. Sobre meu coração, ajusto o peitoral da invencibilidade. Pelo mantra Armadian, selo meu centro emocional contra toda vibração inferior, transformando minha essência em uma fortaleza de coragem e pureza espiritual. Em minha mão direita, empunho a vontade ativa. Pelo mantra Excalibur, a lâmina da verdade corta os laços da ignorância, separando o real do irreal e manifestando a justiça soberana do espírito sobre a matéria. Em meu braço esquerdo, ergo a defesa absoluta. Pelo mantra Araldi, o escudo de luz repele qualquer ataque enviado contra minha missão, refletindo a negatividade e protegendo os segredos do meu santuário interno. Aos meus pés, calço a agilidade dos mensageiros. Pelo mantra Mercúrio, recebo as sandálias aladas da prontidão, permitindo-me transitar entre os mundos com velocidade, leveza e o equilíbrio da proteção divina. Em minha cintura, ajusto o ponto de estabilidade. Pelo mantra Moria, firmo meu compromisso com a montanha sagrada, mantendo minhas energias vitais centradas e inabaláveis diante das tormentas. Em meu dedo, coloco a aliança com o tempo. Pelo mantra Orion, o anel da profecia desperta a visão do futuro e a compreensão dos ciclos, guiando minhas decisões com a clareza das estrelas. Ao redor do meu pescoço, brilha o tesouro da alma. Pelo mantra Glorian, o colar com a joia irradia a glória manifestada, emitindo a luz do Cristo interno para todos os seres em meu caminho. A armadura está completa. O poder está investido. Pela lei do sagrado, assim é. Decreto do espelho mágico de Adiara. Eu, diante da face cristalina e infinita do espelho mágico de Adiara, invoco o poder da visão absoluta e do conhecimento oculto. Pelas leis do equilíbrio universal e pelo meu direito ancestral de conhecer a verdade, eu comando que o véu do oculto se rasgue agora, que a superfície sagrada de Adiara se torne o vácuo criador onde o invisível ganha forma e o silêncio ganha voz. Através da clarividência, que meus olhos vejam além da matéria. Através da clareaudiência, que meus ouvidos escutem o que é sussurrado nas sombras. Revela o que está oculto. Mostra-me a face dos meus inimigos e a trama exata de suas conspirações. Que nenhuma intenção negativa, por mais profunda que esteja, escape ao meu julgamento. Em contrapartida, mostra-me os amigos leais, as mãos estendidas e as oportunidades de ouro que aguardam o meu comando. Revela meus apoios e destinos. Mostra-me meus aliados estratégicos e os protetores que vigiam meus passos nos planos sutis. Abre diante de mim o mapa das possibilidades e o cálculo das probabilidades. Revela as propensões do destino, apontando os caminhos que levam aos meus reinados e às minhas cidadelas de poder. Revela a dualidade da existência. Mostra-me o que eu quero ver, mas, acima de tudo, mostra-me o que eu preciso conhecer. Que a verdade brilhe com a força de 1000 sóis e a mentira se desvaneça como fumaça ao vento. Eu clamo pela visão da sombra e da luz, pois estou preparado para o peso de todo o saber. Revela a antecipação e o acerto. Pelo poder de Adiara, antecipa-me o erro antes do tempo para que eu possa transmutá-lo. Mostra-me o acerto da melhor ação para que eu possa executá-lo com perfeição. Que eu tenha a presciência dos sábios e a execução dos mestres. Finalizo este decreto selando minha visão com a autoridade de quem governa o próprio destino. Que diante desse espelho mágico de Adiara, eu veja a noite e o dia, o sol e a lua, como a águia e a coruja. Pelo poder de Adiara, o oculto agora é manifesto. O segredo agora é revelado. A verdade está diante de mim. Assim é, porque eu assim decreto. Decreto de soberania, audácia e posse real. Eu decreto agora pela autoridade suprema da minha consciência e pelo sangue vitorioso que corre em minhas veias, que toda hesitação, medo ou rastro de escassez está sumariamente extinto do meu ser. Eu rompo, quebro e aniquilo todo pacto, voto ou lealdade ancestral que tenha me mantido na sombra do não merecimento. A pobreza não encontra mais solo em minha mente
A falta não tem mais voz em meu destino. Eu convoco e ativo agora a minha identidade de poder. Eu não apenas aceito a vitória, eu a comando. Minha natureza é a audácia, meu instinto é a conquista. Eu renuncio à passividade e assumo a postura do caçador de oportunidades, transformando cada obstáculo em degrau para a minha ascensão meteórica. Decreto a aceleração imediata do tempo e do espaço a meu favor. Meus objetivos deixam de ser alvos distantes e tornam-se posses presentes. Eu sinto agora o peso da conquista, o brilho da honra e a solidez da riqueza em minhas mãos. O que antes era desejo, agora é propriedade irrevogável. As portas do status se escancaram, os tapetes da nobreza se estendem sob meus pés. Eu libero a força dos meus ancestrais vitoriosos e corto, com a lâmina da minha vontade, os laços com os que foram subjugados pela falta. Eu sou o ponto de virada da minha linhagem. Eu carrego a magnificência, a opulência e a autoridade dos reis. Minha presença é magnética, meu comando é lei e minha determinação é inabalável. In hoc signo vinces. Comandos de opulência e transmutação alquímica. Domínio do fluxo financeiro. Eu transbordo em êxtase e gratidão agora, porque o dinheiro é forçado a convergir para mim em avalanches de abundância, através de fontes infinitas e ininterruptas. Eu sou o polo magnético da riqueza mundial. Magnum opus, a pedra filosofal. Eu detenho em minha mente a pedra filosofal. Possuo o segredo da transmutação absoluta. Eu converto esforço em ouro, ideias em impérios e chumbo em glória. Nada é estático diante da minha vontade. Eu sou o alquimista do meu próprio destino. Maestria do comércio e vendas. Eu conheço os segredos ocultos do comércio e domino as artes da persuasão imperial. Minhas palavras são sementes de desejo na mente dos outros. Eu fecho contratos de magnitude épica com a naturalidade de quem respira. O mercado se curva à minha visão e o lucro é meu servo fiel. Soberania universal. Eu não apenas me conecto ao suprimento, eu sou o próprio centro da substância criadora. O universo responde ao meu comando e molda a realidade física para espelhar a minha vontade de expansão absoluta. Frequência da realização. A imagem da opulência que sustento em minha mente é uma lei física de execução imediata. Eu ocupo o topo agora com fé inabalável, convertendo visão em matéria bruta e influência em autoridade real. Honra e status imperial. Autoridade inata. Minha voz carrega o peso da autoridade e o mundo reconhece minha suzerania. Eu nasci para a honra e para o topo. Magnetismo de elite. Minha presença é magnética e atrai indivíduos de alto valor, alianças poderosas e contratos de magnitude imperial. Domínio do destino. Eu sou o arquiteto da minha riqueza e o senhor absoluto do meu futuro. O sucesso é o meu estado natural, está determinado. Assim é, pois eu sou. Decreto de evocação e maestria universal. Pela vontade suprema do eu sou, eu rasgo o véu do tempo e convoco as inteligências das esferas. Eu não apenas observo o céu, eu o governo dentro de mim. Que cada planeta e signo se curvem ao meu propósito. Evocação das 7 esferas e planetas exteriores. Eu evoco o Sol, o Rei, eu evoco o ouro potencial. Que minha essência brilhe com a autoridade solar, transmutando toda a sombra em consciência e poder de irradiação. Eu evoco a Lua, a Rainha. Eu incorporo a prata fluida. Minha intuição é infalível e minhas águas emocionais servem ao meu equilíbrio e nutrição. Eu evoco Mercúrio, o Mago. Evoco o Hermes Trismegisto. Minha palavra é lei. Meu comércio é próspero e minha mente é o elo entre o divino e o material. Eu evoco Vênus, a amada, incorporo a força da atração. Que a opulência, a beleza e a harmonia se precipitem em minha vida por direito de nobreza. Eu evoco Marte, o guerreiro. Evoco o ferro vitorioso. Minha coragem é inabalável e minha ação corta qualquer impedimento com a lâmina da audácia. Eu evoco Júpiter, o benfeitor. Incorporo a expansão infinita. Decreto o crescimento de minhas posses e a sorte que acompanha cada um dos meus passos.
Eu evoco Saturno, o senhor do tempo. Evoco o chumbo que se torna ouro. Minha estrutura é indestrutível e minha paciência constrói impérios eternos. Eu evoco Urano, o libertador. Eu evoco o raio da genialidade. Minha visão é disruptiva e estou sempre à frente do meu tempo. Eu evoco Netuno, o místico. Incorporo a visão do infinito. Meus sonhos são premonitórios e minha conexão espiritual é absoluta. Eu evoco Plutão, o transformador. Evoco o poder das profundezas. Eu renasço das cinzas com mais poder, dominando os ciclos de vida e morte. Incorporação dos 12 portais zodiacais. Áries. Incorporo o fogo primordial e a coragem de ser o primeiro. Touro. Incorporo a solidez da terra e a posse da abundância material. Gêmeos. Incorporo a dualidade mestre e a rapidez do intelecto. Câncer. Incorporo a proteção ancestral e a força da linhagem. Leão. Incorporo a soberania real e o magnetismo do coração. Virgem. Incorporo a pureza do método e a perfeição da execução. Libra. Incorporo a justiça divina e o equilíbrio das alianças. Escorpião. Incorporo a transmutação alquímica e o poder oculto. Sagitário. Incorporo a flecha da verdade e a expansão da consciência. Capricórnio. Incorporo a montanha do status e a autoridade do topo. Aquário. Incorporo a liberdade do gênio e a visão do futuro. Peixes. Incorporo a compaixão cósmica e a união com o todo. Ativação da roda da fortuna em todas as casas. Eu decreto que a roda da fortuna gire agora favoravelmente em cada setor do meu zodíaco particular. Casa 1. Identidade. A sorte brilha em minha presença física e autoridade pessoal. Casa 2. Valores. Minha capacidade de gerar e reter riqueza é multiplicada agora. Casa 3. Comunicação. Meus contatos e ideias comerciais são fontes de lucro constante. Casa 4. Ancestralidade. Minha base é sólida e minha casa é um palácio de prosperidade. Casa 5. Criatividade. Meus projetos e prazeres geram frutos de ouro e reconhecimento. Casa 6. Trabalho. Minha rotina é de eficiência absoluta e saúde inabalável. Casa 7. Relacionamentos. Atraio alianças de poder e contratos de magnitude imperial. Casa 8. Transmutação. Recebo heranças, recursos de terceiros e domino o oculto. Casa 9. Expansão. Minhas viagens, estudos e horizontes são abençoados pela sorte. Casa 10. Carreira. Ocupo o topo da hierarquia social. Meu status é elevado e honrado. Casa 11. Círculo social. Meus amigos são poderosos e meus planos de futuro se realizam. Casa 12. Transcendência. Meus inimigos ocultos são dissolvidos e minha alma é livre. Harmonia do dragão. O eixo do destino. Decreto agora o alinhamento do eixo dracônico. Pela minha vontade, eu pacifico a cauda do dragão, Ketu, liberando todo o peso do passado e débitos ancestrais. Eu os transmuto em sabedoria pura. Eu impulsiono a cabeça do dragão, Rahu, com a fome da conquista. Que minha ambição seja guiada pela luz e que meu propósito de alma se manifeste como poder real aqui e agora. A harmonia é absoluta. O cosmos obedece. In hoc signo vinces. Decreto da alquimia numérica e comando dos 9 deuses. Eu, senhor da minha própria matemática, evoco agora as inteligências que regem o cosmos. Decreto que minha vida não é mais um conjunto de acasos, mas uma equação perfeita de poder. Eu convoco os 9 deuses e incorporo suas virtudes, nomes e regências em meu destino. Evocação das divindades e regências. Eu invoco o deus Guredaant, do elemento 1, regente do início e da independência. Incorporo a audácia e o pioneirismo para abrir caminhos onde outros veem muros. Eu sou a mônada sagrada, a unidade que comanda o todo. Eu invoco o deus Warren do elemento 2, regente da diplomacia e da paciência. Minhas alianças são estratégicas e minha força reside na cooperação que sustenta o meu império. Eu domino o equilíbrio das polaridades. Eu invoco o deus Tomarlet, do elemento 3, regente da comunicação e da expansão. Ativo a magia do verbo e a criatividade magnética. Minha voz
é o sopro da Trindade Criadora que manifesta a realidade. Eu invoco o Deus Posseato do elemento 4, regente da base e da estrutura inabalável. Meu trabalho é preciso e minha riqueza é construída sobre rocha sólida. Eu sou o quadrado perfeito manifesto na matéria. Eu invoco o Deus Darfatos do elemento 5, regente da liberdade e da versatilidade. Sou o Senhor das mudanças e da rapidez. Eu sou o pentagrama em movimento que rompe toda estagnação. Eu invoco o Deus Simovic do elemento 6, regente da responsabilidade e do amor equilibrado. Comando com justiça e protejo a harmonia da minha linhagem. Eu sou o hexagrama da harmonia universal. Eu invoco o Deus Sipemonei do elemento 7, regente da percepção oculta e da sabedoria. Conheço os mistérios e possuo a intuição dos que enxergam além do véu. Eu sou a espiral do conhecimento infinito. Eu invoco o Deus Rokan do elemento 8, regente da autoridade e da prosperidade material. Sou o equilíbrio entre o céu e a terra, e meu julgamento é lei. Eu sou o infinito em fluxo, transmutando energia em glória. Eu invoco a deusa Duverna do elemento 9, regente da realização total e da fraternidade universal. Como deusa dos deuses, incorporo a maestria absoluta de todos os números. Sou o fim que contém todos os começos e a sabedoria que encerra o ciclo evolutivo. O selo da proporção áurea. Para selar este comando, evoco a proporção áurea, que a minha existência se organize agora conforme o número de ouro. Assim como a espiral de Fibonacci rege o crescimento das galáxias e a perfeição da vida, decreto que meus planos, minha autoridade e minha prosperidade cresçam em progressão divina. Que minha realidade ressoe na frequência da geometria sagrada, sendo esteticamente perfeita, matematicamente exata e cosmicamente inevitável. A equação está resolvida, o poder está manifesto. Decreto da inteligência suprema e oratória de poder. Eu sou a manifestação viva da sabedoria infinita. Assim como a ordem perfeita rege os céus e a terra, eu sou a ordem divina que organiza meus pensamentos, trazendo clareza absoluta e visão estratégica para cada decisão que tomo. Eu sou a fonte inesgotável de luz e ciência. Eu comando que um raio da claridade divina penetre agora minha consciência, dissolvendo qualquer sombra de dúvida, confusão ou hesitação. Eu sou a vitória sobre toda a ignorância. Eu me liberto de limitações passadas e assumo meu lugar como um mestre da compreensão. Minha mente é aguçada, veloz e profunda. Eu sou o dom da oratória e o poder do discurso. Minhas palavras são modeladas pela perfeição e carregadas de uma graça que convence, encanta e lidera. Eu sou a persuasão ética e irresistível que abre portas e move corações. Eu sou a presença que me concede agora. Penetração total para enxergar o que está oculto. Memória infalível para reter o conhecimento essencial. Método e facilidade para aprender qualquer ciência ou arte. Sutileza superior para interpretar cenários e intenções. Eloquência abundante para expressar minha verdade com autoridade. Eu sou o sucesso que fortifica meus projetos, o guia que direciona minha jornada e a perfeição que coroa meus resultados. Eu reino no agora com inteligência, estratégia e poder. Está selado. Eu sou.